mulher incrível que viveu aí 101 anos. Olá, colecionadores! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Rodrigo Carter TV. E hoje mais um vídeo da série Mulheres que Inspiram, exatamente, né? Essas bonequinhas ganharam o meu coração e um espaço também na minha coleção, e eu não vi a hora de ter a nossa homenageada de hoje. A nossa mulher que inspira de hoje, eu estou falando da Katherine Johnson, esta maravilhosa mulher aí que ganhou a sua homenagem muito que merecido nesta coleção da Mattel, que é uma coleção assim, gente, que de fato eu gostaria de completar toda ela, porém tem algumas bonecas aí que já estão ficando raras, né? Porém não tem problema, a gente vai dar um jeito e vamos conseguir completar essa coleção. Eu espero que a Mattel não termine com ela, né? Não descontinue essa coleção, porque é uma coleção muito que maravilhosa. Eu vou falar um pouco da história desta mulher incrível que viveu aí 101 anos, né? Porém, né, até o presente momento da fabricação dessa boneca, a nossa homenageada estava viva, mas infelizmente no ano de 2020 ela veio falecer, né? Então eu vou passar aí algumas imagens para vocês saberem um pouquinho da história desta grande mulher que aí ganhou a sua homenagem pela Mattel. A nossa homenageada, né, o nome real dela é Cleola Katherine Johnson, né? Nasceu aí na Virgínia, nos Estados Unidos, no dia 26 de agosto de 1918 e veio a falecer, infelizmente, no dia 24 de fevereiro de 2020, gente. Ela tinha exatos 101 anos. Ela foi uma física, científica espacial e matemática americana que contribuiu aí muito, gente, para a aeronáutica dos Estados Unidos e seus programas espaciais também, né? Os seus cálculos de mecânica orbital, como ela empregava os cálculos da NASA, foram fundamentais para o grande êxito, né? E para os futuros também voos espaciais tripulados no país, nos Estados Unidos, no caso. Né? Durante a carreira dela de 35 anos, ela só trabalhou na NASA, né? Então, durante essa carreira, a agência espacial detectou seu papel histórico como uma das primeiras mulheres afro-americanas em trabalhar como científica na NASA, né? E ela foi aí, ganhou inúmeros prêmios, gente, né? Ela também recebeu um prêmio aí super importante da mão do Barack Obama, presidente, o ex-presidente dos Estados Unidos, né? Como medalha presidencial da liberdade, né? Que é um grande mérito da carreira de qualquer pessoa, né? Que tem aí algum feito, né? Que contribuiu aí para o seu país. Então isso aí é uma grande honra, né? E ela também em 2019 recebeu a medalha de ouro do Congresso dos Estados Unidos, né? Essa mulher, ela é impressionante. Mas antes de começar o nosso unboxing e review de hoje, chegou o momento biscoito aqui do canal, o qual eu peço para você que não é inscrito se inscrever, deixar o likezinho e também seu comentário. Assim como peço para você me seguir nas redes sociais, está aparecendo aqui embaixo. Lembrando que no TikTok sempre tem um unboxing review muito antes de vir aqui para o YouTube, assim como faço lives mostrando a coleção e fazendo um giro aqui pelo quarto. Então se você gosta da plataforma, me siga lá. E agora é o Kiss Moment. Para você que comenta os nossos vídeos, você ganha um beijinho aqui no canal. Então vou mandar um beijinho para o vídeo, né, que as pessoas comentaram este vídeo que está aparecendo aqui. Vou mandar um beijinho então para Candice Collections, para Uta Dolls, para Maria Ruda de Alvarenga, para Dair Dias, para Barbie Dolls Fan, para Eloá Liberato, para Luana Severiano, para o canal do Bruno, para Rodolfo Santana, para Bruna Santos, Felipe Carson, Magno, Nonen Muncher, não sei se eu falei certo, né, e para o Bitriene, para Milena Antunes e para a nossa Nara Antunes, em Saturi. Então, para todas vocês, muito obrigado pelos comentários e deixo aqui meu grande beijo. E sempre que você comentar os nossos vídeos, você ganha o seu beijinho. E sem mais enrolação, vamos passar para o nosso cantinho do review para começar mais um unboxing e review especial para vocês. Então, bora pro cantinho! Tudo pronto para começar mais um unboxing e review especial para vocês. Gente, antes de remover a boneca, eu vou mostrar então os detalhes da embalagem, beleza? Vamos mostrar aqui então que a caixa é em acetato na parte da frente, assim como na parte de cima. Essa caixa é em forma de envelopinho, você remove aqui os lacres e puxa a caixa, que você consegue manter ela em perfeito estado com o tempo. Temos imagem da Katherine Johnson em preto e branco, assim como Barbie Signature, Katherine Johnson, NASA e matemática e científica e física, perdão.
mulheres que inspiram série. Na lateral nós temos então ali um desenho abstrato, imagens em lilás e roxo, com as bordas douradas, e ali no meio o nome da Katherine Johnson também em dourado, e essa imagem se repete aqui nessa outra lateral, beleza? Na parte de baixo, informações de fabricação, lembrando que essa boneca foi fabricada no ano de 2017, porém comercializada em 2018 e feita na Indonésia, beleza? Na parte de trás, então, nós temos ali novamente Barbie, o logo da Barbie, mulheres que inspiram, doll ali em várias línguas, né? Ali a imagem da Katherine novamente, ali informando que ela era uma NASA, era uma matemática e física da NASA, que nasceu em 1918, e até o presente momento da fabricação dessa boneca, né, do lançamento dessa boneca, ela estava viva, porém, como eu falei, infelizmente, no ano de 2020, ela faleceu, beleza? Aqui nós temos em várias línguas, então, ali, uma informação que a boneca Barbie Katherine Johnson comemora os êxitos de uma pioneira cujos cálculos matemáticos infalíveis ajudaram a NASA a colocar astronautas no espaço. Os seus contributos, né, inspiraram as jovens a tornaram-se exímias da matemática e na ciência e a alcançarem as estrelas. Ela foi uma grande mulher inspiradora aí. O site da Barbie, né, informando que aqui contém uma boneca, um suporte certificado de autenticidade, né, e aqui é para crianças acima de 6 anos, né, e essa boneca aqui é para colecionadores adultos, praticamente, é uma boneca para você brincar. Então, gente, agora vamos remover a boneca da embalagem e voltar com o nosso review completo dessa boneca maravilhosa. Então, aguardem. Tudo pronto para começar o nosso review com todos os detalhes para vocês. Gente, essa boneca ela é muito bonitinha. Porém, eu esqueci de mostrar para vocês o fundo da caixa, tá? Que temos ali o pessoal trabalhando na NASA ali, né? Fazendo seus projetos aí pro homem visitar a Lua e viajar no espaço, né? Muito legal, eu adoro o fundo das caixas porque sempre conta uma história, né? E como essa boneca ela é histórica, essa nossa personagem de hoje ela é histórica, então ela merecia em uma caixa a sua altura. Vou começar mostrando então o nosso humilde certificado de autenticidade. Temos o nome da boneca, da homenageada Katherine Johnson, né? Ele informando que a boneca é autêntica e foi desenvolvida pelos estilistas da Mattel, pelos artistas. É um papel normal, não é um papel cartão, tá? Bem simplesinho, beleza? Assim como tão simples é o nosso stand-all, né? Que é um stand-all ali de cintura, tá? E ele é bem simplesinho também, é oco por baixo, então não tem grandes detalhes. Vou começar falando então do nosso rosto dessa boneca maravilhosa. Gente, esse mold face é Michelle, tá? Muito que linda. Ela tem uma maquiagem ali marronzinha, tá? Com delineado preto, os olhos castanhos e a boca rosa. Esse tom de rosa ela é muito bonito. Eu achei muito lindo o rosto dessa boneca também, o nariz dela. Ali até parece que tem uma manchinha, mas acho que não, tá? Ela vem com esses óculos que eu achei muito que maravilhoso, gente. Esse óculos é lindo, eu adoro óculos quando vem com uma transparência, né? A haste do óculos também é muito lindinha, com detalhes em branco ali, super bacana, né? Eu achei muito lindo, gente, muito perfeito, ó. Muito perfeito, ele tá costurado ali, eu não vou remover ele, tá? Porém, é isso. A doll vem com uns brinquinhos ali, como se fosse pérola, tá? Dois brinquinhos muito lindinhos. O cabelinho dela, gente, é um detalhe que eu queria comentar com vocês. Eu acho ele muito lindo, tá? Ali, com o cabelo preto, super lindo, né? O castanho escuro, com esse penteado ali, né? Com um ondulado, super bacana. Só que a minha pergunta é que na imagem que foi lançada da boneca, o cabelo dela não é assim, né? Eu vou deixar a imagem aqui do lado para vocês compararem, né? Então o cabelo tá bem diferente das imagens promocionais, né? É uma dúvida que eu tenho o porquê disso. Porém, gente, vamos lá então. Gente, ela tem então ali esse vestidinho, tá? Que é um vestidinho inteiro, né? Que você fecha com velcro aqui na parte de trás. O cinto também, ele é pintado, né? Aqui, na verdade, ele é costurado juntamente com o vestidinho, né? Então, você pode abrir e fechar sem precisar tirar essa peça, tá? Ele é todo rosinha, assim, é um lilazinho, na verdade. Muito que lindinho, tá? Ali tem a golinha. Tem um detalhe na golinha ali, que é um símbolo de um foguete. Muito lindo, muito bacana. Temos ali três botõezinhos que eu achei muito que maravilhoso. Uma coisa, gente, que eu sou muito fã quando eu trabalho numa empresa é crachá. Então, assim, ter uma boneca com crachá pra mim é algo muito mágico, porque eu amo crachá, eu acho muito legal usar crachá, né? Então, nós temos ali a cordinha, temos o crachazinho, não sei se você vai conseguir ver bem, temos a imagem da boneca ali com o símbolo da NASA, né? O logo da NASA, o nome da nossa boneca, Katherine Johnson,
né? Ali embaixo umas letras tão pequenininhas que eu não consegui dizer para vocês o que que tem ali, tá? Ali na parte de trás aqui do nosso crachazinho, ele é de plástico, tá? Cinza, tá? Um crachazinho muito bacana. E, gente, a Doll vem com o vestido dela, né? Vem até ali um pouco abaixo do joelho. E ela vem com esses sapatinhos também, bem bonitinhos, tá? Super bacaninha esses sapatinhos. Tem uma abertura aqui na parte de trás para você remover. Eu vou falar um pouquinho, então, das articulações da boneca, tá, gente? Ela tem articulação, então, na cabeça, movimento giratório, pro lado pro outro, pra frente e pra baixo. Nos braços, tá? No cotovelo e nos punhos. Uma coisa que eu me surpreendi é que nos joelhos a Doll não tem articulação, tá? Então aqui nos joelhos ela é uma bonequinha durinha, tá? Pra mim não faz diferença, porém pro pessoal que gosta de articulação vai fazer falta. Até eu achei que ela fosse articulada, porque todas as bonecas que eu tenho dessa linha são articuladas, porém essa daqui não me surpreendeu. E ela tem até ali o defeito, aquele que tem na Barbie Extra, ó, tem semi-brilho ali até mais ou menos a panturrilha e depois fica fosco, né, que eu não entendo o porquê disso, né, gente? Então, basicamente, o review da boneca é esse. Colocar a Doll aqui de volta no seu stand. Agora nós vamos passar, então, a pontuar a boneca e finalizar mais um vídeo. Então, vamos lá. Já estou posicionado para finalizar mais um vídeo com vocês com a nossa pontuação, que é de praxe, né, gente? Para essa boneca aqui eu vou dar nota 10. Eu acho ela uma boneca muito linda, muito trabalhada. Por mais que o cabelo dela, como eu comentei no nosso cantinho de review, é diferente das fotos, eu acho muito lindo esse cabelo aqui. Até não sei se eu não prefiro esse cabelo do que das imagens, não sei dizer, porque as duas são muito lindas, né? O óculos dela é muito perfeito. Alguns detalhes como os botõezinhos, a cordinha do crachá, o próprio crachá também, né? Eu achei muito lindo. Até não mostrei que tem detalhe dourado aqui da fivelinha do cinto, né? Então, gente, assim, essa boneca não merece menos que nota 10. Eu acho muito linda, eu tava querendo muito ela e eu consegui ela por um bom preço. Então, bora aqui pra minha coleção, né? Então, agora eu já estou bem feliz com ela aqui comigo. Eu quero saber a sua opinião, deixe aqui nos comentários, por favor, o que você achou da boneca e do vídeo também. E não esqueça que nos vemos nesta quarta-feira com mais um vídeo aí especial, né? Com nossos quadros como Colecionador Opina, como Tag do Colecionador e Closer da Barbie. E no domingo nós temos vídeos de unboxing e review mostrando aí pra vocês bonecas maravilhosas. Então nos vemos nessa quarta-feira, gente. Um grande beijo e até lá. Tchau!